visita do Papa Francisco marca a história do Univa Timor-Leste também. Segunda visita, Papa ida, Mai Timor. João Paulo II, Mai. João Paulo II, Mai. E tempo do meio difícil, até encoraja Isa. Papa Francisco, Mai. A todos, suba Timor-Leste e retomem. A tua rainha e tua mentalidade. Para a Eva, importância reina no povo, nem interesse. Nisso vem a Norita. Quando a paz, não violência, é do meu malo, e te prepara a anga tu simonia. Simonia o de Rona, nem ele fua. E te reza na vada de mamaroma que labela acontece batida. Agradeço bem a minha presença em mim, a muito co, eminência cardeal, foi benção ao nené, né duni, a coa quote para me toma, colhia para mal o que é to papa, to nené, evita a violência, a dumi maluba, ajuda maluba, magnedeite, ou a cru que bota para teves bem, te pode ser outro. Obrigado, Barre. Am Papa ne visita ne saiduni graça ida baita sarani baita povo no sarani Timor ne dia. Então fatin ne selitan fatin fura baita hoto. Ne doni ohin ita inauguraona ita agradece ba ema hoto ne serviço transforma Tacitolo, Saifati, Furakida, Baitahoto, agradece a Baimahoto, reza, Tremaroma, recompensa, Sirania, sacrifício, Hoto, Nebesir, Halona, Nakfila, Fatine, Fatin, Furakida, Baitahoto, Nedoni, Basira, Hoto, e agradece Basira, e agora, Itania, papel, Macane, Baitahoto, Fatin, pronto, Ona, continua, Russo, convida, Atusarani, Sirahoto, Bele, Hakman, An. Mas que novidades é hoje, mas bem, harei que te fatem ser pronto. Loron sanul resinentan, am papa seito a itania rain, mas ita hoto prepara itania an, e sim no clamar, bahasoro, momento histórico da ne, iha itania rai doven Timor-Leste. Na lei da tan, obrigado e parabéns para ita hoto. Fatini dané, sei parpara baia, dia 10 de setembro. E ané mosi a segurança dané, se tau mata na fatin, tamba sasan bara, começa a mobiliza mai dané. Obrigado, mos pasira dané be, presta al serviço dané, liliu equipa conjunta dané, o si gatnian, o si ADN, obras públicas, liliu EDTL, TIC, Telecom Sira, Denis Sir Nebe prepara ela fatine a tu fornece internet baia missa Nebe e da seja ruia dia 10 de setembro. Lori comissão ne anaran au fa parabéns beta botsira tambita se ia fase ikus até dia 10 depois de amu papa ne visita dia 11. Obrigado e boa tarde beta. Espírito Santo. Amém.
tenha bênção, ba fatin sira na beto mister ni hotona, faz mal na cara de Cristo, nem a paz.